Pá, tu mas eu te quero achar, pá. Adeus muchachos, companheiros. Securing A. Que isso? Yeah. Enemy has Charlie. Again. A secure. Securing Bravo. Nem posso fazer join sequer. Ah, pode. Service full. Service full e. Bravo secure. We've taken the lead. Não sei o que há vindo, agora fui eu. Agora vai, parece-me bem. UAV online. We lost A. Foda-se. Podes crer. Foda-se, talvez. Deixa-me ver no cara dois. Securing Charlie. Ok, tenho mais. Estou variado. Muito. Ready for deployment. We've taken the lead. Chopper standing by. Helicopter standing by. Friendly Cobra inbound. Friendly Predator missile inbound. Standing by. Helicopter ready for deployment. Heads up, enemy UAV spotted. Friendly position missile inbound. Friendly Cobra inbound. Merda de lag! Foda-se, podes crer, tão louco. Friendly Predator missile inbound. Eu estou a jogar aqui no puta de lag, só fiquei parado.
Foda-se, sai o caralho. Esse filho da puta desse aqui, chuna da madeira. Charlie. We lost Charlie. No stop. Ei, brutal. Morri para dentro do. Couvrez-moi, je vais ça. UAV online. Good man. Securing C. Predator missile ready for deployment. Friendly Predator missile inbound. Charlie secure. Foda-se, é o terceiro host está a ser modificado, porra. Merda, ligado. Standing by. I'll be low inbound. Bien reçu, c'est parti. Já acabaram isso aqui? Não. Porra. Eu tive tempo para fazer um TDM.